E aí, pessoal, aqui é a Paloma, estou jogando nas ranqueadas e hoje é o especial dos farofeiros, Ken e Akuma. Confira o vídeo até o final e é isso aí! Ken, não pode deixar ele fazer nada, não. Deixar aí quem pode com ele depois. Ah, toma! Fica aí. Pula não. Round 2. Quem tá folgado? Ele sai correndo e vem me agarrar. Farofa. Ah! Toma! Tô achando que ia pular de novo. Meu, que isso? Ele sai correndo e... Olha! E olha que eu já treinei... Eu já treinei isso. Me atrapalhou ali. Final round. Fight. Olha lá, de novo. Vai. Muscle Bar Volume! Vem correr pra me agarrar, pra você ver. Toma! Vai, morre logo! Eita, especial bonito! Chega, né, Ken? Ah, decidi que vou morrer. Vai! You win. Bom do Lariat e do Zangief que pega dos dois lados. Olha, até brilhou. Round 1. Fight. Não, um golpe. Ó, começou. Esse cara só sai correndo e quer me agarrar. Toma! Vem aqui pra você ver, que eu vou te agarrar. Ah, né? Você não. Meu, olha só. Eu já treinei isso, viu, gente? Não tá dando certo aqui. O Ken, ele é rápido? Mas que coisa! Olha! Ai, eu vou perder! Socorro! Ai, eu preciso fazer alguma coisa! You lose. Ganha aí! Roubo! Ó, pra isso?
Vamos. Preciso tirar esse cara, ele tá folgado. Fight! Eita, vem querer me agarrar pra você ver. Já fez, né, Ken? Eita, esse cara tá... Quem pode que esse Ken? Olha. Aqui golpe chato, viu? Sai correndo e vem me agarrar. Oh, de novo? Eu não acredito. Muito rápido quando ele sai correndo pra vir me pegar. Tá jogando bem, vai. Vai ver. Diz que vai ficar assim, é? Ok. Nossa. De novo isso? Ó, vadia, fica quieta. Você quer agarrão? Toma agarrão. Toma! Nem pra ter morrido. Toma! Final round. Fight. Você vai vir. Eu vou ganhar. Começou, já fez, né? Já fez o que tinha que fazer. Agora você vai ver. E farofeiro. Fica quieto. Me aproxima. Ó! Vai ver. Eu tô morrendo! Agora você vai ver. Eu preciso tirar muito sangue aqui. Ah, morrer com esse golpe de novo. Ganha aí, vai. Jogou bem. Preciso treinar isso aí, meu. Ó, o cara ainda subiu de liga. Vamos dar oportunidade para as outras pessoas, né, gente? Round one. Fight. Eita, Kuma. Ah, Kuma, agora eu vou ganhar. É você mesmo. Pular ali na farofa. Fica aí. Ah, toma. Pulou errado. Round two. Isso, erra também para me ajudar. Puxa vida. Foi boa. Eita. Fica aí. Por que que você saiu de lá? Gente, os negócios dele tá tudo cheio. Toma! Ah, agora você morre. Trago total. You win.
Já ir pegando os pontos. Vamos, amigo. Round 1. Fight. A luta aqui tá. Vai jogar bem atento agora, mas não vou deixar nem ele pensar. Toma! Meu, só um risco pra ficar pouco. Vixe! Tchau, amigo! Como é bom ganhar! Round 2. Toma! Ah, eu sabia! Meu, só um pilão já acaba com a vida dele. Tchau! You win. E é isso aí, pessoal! Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal para quem não é inscrito, convide seus amigos e amigas para conhecer o canal e compartilhe com eles o vídeo. E então, até mais! Tchau!